Episódio de hoje, seus putos. Hoje é comigo, tá tudo dominado. É isso mesmo. Pra vocês, pra alegria da molecada, em homenagem às meninas, primeiro episódio de treinamento de monstro será o feminino. Vamos nessa, molecada? Bora. Vem. Bom, pra quem não conhece, essa é a Natália Tomazetti. Ela é a garota fitness do Brasil 2013. Hoje a gente vai passar com ela um treinamento super sério para pernas, né? A gente vai treinar quadríceps, bíceps femoral e panturrilhas. A gente vai começar aqui na cadeira extensora para fazer uma pré-exaustão bem leve. Acompanha aí que a gente vai começar. Então, esse exercício aqui vai ser pré-exaustão, que a gente vai controlar peso bem mais moderado, pra gente começar a botar a mente para pensar no músculo que vai ser treinado, pra gente mandar o sangue para esse local aqui. Exatamente. Você vê que ela controla em cima, ela dá uma segurada, não vai contar, não tem contagem de repetição, é até deixar arder o músculo, não vai deixar arder pra caramba, não é a função da galera desse primeiro, a função é só movimentar, direcionar o sangue do músculo. Fazer mais uma pré-exaustão, vai descansar, já descansou 20 segundos, já pode ir de novo. A mesma coisa, aumentei o peso, mas a concentração do movimento vai ser a mesma. Vai fazer menos repetição? Talvez sim, mas a gente precisa dessa adaptação do corpo para achar melhor. Perfeito. Segura mais. Aí. Vai. Boa. Músculo do quadríceps pré-exaurido. Agora a gente começa a série de fato. Leg. Então a gente vai começar de fato a série. O leg normalmente é um exercício que a gente vai trabalhar muitos músculos, tanto quadríceps, como femoral, como panturrilha, como a parte de dentro da coxa, vasto lateral, vasto anterior. Pés paralelos. Joelho na linha do ombro, destravou, o exercício vai ser completo, normal, sem viadagem, tá? Faz essa porra de dar o seu melhor que vai dar certo. Percebe a angulação, a amplitude desse movimento que ela consegue fazer? Muito bom mesmo, é assim que tem que fazer. Tem muito o que falar, né? Olha aí e aprende. Olha não, né? Aprecia. Puta merda. Então essa primeira série aqui vai ser mais pra adaptar. Tá? Adaptar o corpo a esse movimento. Agora, a partir da segunda série, a gente vai começar a complicar um pouco. Vamos descansar 30 segundinhos só, que o músculo tem pressa. Então, segunda série do leg press, a gente vai dar uma dificuldade para incrementar, dar ênfase ao quadríceps. Vamos lá. Sempre um exercício com muita calma, vai abrir um pouquinho mais a perna. Isso aí. Pra gente ajudar o quadríceps a entender que é ele que tá trabalhando, a gente vai fazer o movimento bem devagar. Você vai descer, normal, e vai subir com 5 a 7 segundos moderados. Vou te ajudar com qualquer coisa aqui, pode ir com calma. Desce normal, agora sobe bem devagar. Tá, isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Desce normal. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, desce normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, desce normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, força, desce normal. Mais um. 1, 2, 3, 4, 5. Agora 10 direto, vai, sem parar. Sobe e desce rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Travou. O que a gente faz aqui? Ela está na mente dela que o músculo que vai ser treinado é o quadríceps. A gente começa com essa flexão moderada, devagar. A gente trabalha a mente com o músculo de que é ele que vai trabalhar puxado. Então essas 5 primeiras séries com quase isometria, a gente vai trabalhar isso. Vai hipertrofiar, microlesionar o quadríceps. E quando ela começar a bombar, já vai estar condicionado
para o músculo de ênfase, que é o nosso quadríceps. Depois dessa série, a gente descansa de 30 segundos a 1 minuto, que é um pouquinho mais pesado, um pouquinho mais puxada mesmo. Então, agora vai ser a segunda série do leg. A primeira, como eu te falei, não vai contar, é mais para você adaptar o corpo ao movimento. Então, no caso, essa é a terceira série, mas é a segunda de fato. Bora. Pé meio aberto, no centro, isso aí. O joelho vai continuar descendo na linha do ombro, mas o pé abre um pouco para a gente focar o quadríceps e o meio da coxa. A gente vai fazer da seguinte forma agora. Vai descer, normal, subir devagar, 5 a 6 segundos, 3 vezes, 3 repetições. Vai fazer 3 rápidas, 3 devagar de novo, 3 rápidas, 3 devagar de novo, 3 rápidas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, desce normal, sobe devagar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, desce normal, sobe devagar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 rápida, bombada, vai, 1, 2, 3, segura em cima com o calcanhar, isso, agora 3 devagar, vai, desce normal, sobe devagarzinho, 1, 2, 3, 4, desce normal, 1, 2, 3, 4, desce normal, 1, 2, 3, 4, 3 rápida, vai, bomba, 1, 2, 3, segura no calcanhar, boa, agora a gente vai repetir essa dupla aqui, primeira série. 5 devagar, mais 10 rápidos. Segunda série, 3 devagar, 3 rápidos, 3 devagar, 3 rápidos. Sem trocar o peso, para não perder tempo. Treino hábil, treino prático. Vamos para a próxima. O leg, mal ou bem, trabalha todos os músculos da perna. É um exercício composto. Então é meio que a gente já tensionou o bíceps femoral. Aqui a gente vai começar a trabalhar ele. Vão ser 4 séries. Sendo a primeira adaptação do movimento para o músculo. Vê se tu consegue encaixar aí as duas pernas. Vai bater. Encosta bem o quadríceps na plataforma. Isso. Vai subir uma perna de cada vez, tá? Primeiro a esquerda e depois a direita. Devagar, normal, exercício controlado, tá leve. Só para a gente entender o movimento. Encostou na outra panturrilha, já pode subir. É da metade para cima mesmo. A gente percebe que a perna é como se fosse um braço, né? Tem o quadríceps, que metaforicamente seria o tríceps, e o bíceps femoral, que o nome já diz tudo, bíceps, do fêmur femoral, que é atrás, como se fosse um bícepszinho. A gente está trabalhando isso agora. É um exercício, é um músculo pequeno, bastante irradiado, bastante, com bastante tendão. Então não adianta pegar muito peso, vai se lesionar. Então é uma coisa mais tranquila. Agora vai começar de fato, tá? Vão ser agora mais 3 séries, no caso. A gente vai aumentar o peso um pouquinho, que agora ela já entendeu o movimento, agora ela vai conseguir direcionar energia, direcionar a mente para o músculo. Vocês vão sempre me ouvir falar dessa parada da mente. Bodybuilding é trabalho mental, é trabalho muscular, mas antes é mental. Sempre rápido, 20 segundinhos, já mete bala, entendeu? Cabelo é um cabelo, né? Um cabelo é um cabelo, muda tudo, não muda? Vamos lá. Como eu falei, músculo pequeno, não adianta fazer muita coisa. Daqui, faremos mais 2 séries aqui. Mesmo movimento, mesma carga. Vamos só melhorar a execução, botar mais intensidade, segurar um pouquinho mais em cima. Mas é isso aí, sempre 4 séries, a primeira adaptação. Vamos para a próxima. A gente vai agora conjugar esse rec 45 com o rec 90. Esse rec 45 a gente vai dar ênfase no quadríceps. Então a gente vai abaixar um pouco o pé para dar amplitude pro joelho ir lá na frente, entendeu? Vou explicar muito, vocês vão ver, vocês vão entender. Bora.
emparelha o pé, abre um pouquinho o pé, isso. Isso aí. Vai descer o máximo que você conseguir. Tá vendo? Quando ela desce, o joelho meio que vem um pouco pra frente. Isso implica em que essa parte do quadríceps dela estique, vem a pressão toda aqui na ponta do joelho. É o que vai criando esses gominhos que tem aqui, ó. Esses dois gominhos. Aqui a gente vai fazer uma média de 10 repetições. E aqui a gente vai dar aquela bombada. Pressão total. Repetição pra caralho. Peso. Vamos nessa. Vamos lá. Emparelha o pé. Não abre mais o pé. Deixa o pé reto. Paralelo. Vai. Agora isso aí você pode bombar. Não precisa controlar o peso, não. Controlar o movimento, não. Isso aí. Bomba. Bomba. Aqui a gente não deixa o joelho passar muito no pé. Então a gente acaba trabalhando o quadríceps todo aqui. Tá leve? Isso aí. Sem contar. Morreu, fadigou, fadigou. Então, esse conjugado aqui foi pra trabalhar tanto quadríceps quanto bíceps femoral. Bíceps femoral, claro, numa proporção em que só estende ele, não é realmente uma amplitude máxima que ele permite. Então agora a gente vai fazer esse conjugado mais 3 vezes. Esse foi a fase de adaptação, a gente vai aumentar um pouquinho a carga e fazer mais 3 vezes, bem controlado. Essa fábrica de monstros tá ficando boa pra caceta, né? Ô, trabalho bom! Maravilha, Jeová! Esse último exercício aqui a gente vai focar o bíceps femoral, tá? Básico, mesa flexora, nada de muito diferente. Só a mente e o trabalho aqui que vai mudar. Vamos pegar primeiro uma carga bem moderada, pra gente fazer um movimento normal, comum, para adaptar o músculo, adaptar o movimento, já que é a primeira vez hoje que a gente está treinando ele dessa forma. Então vamos lá. Pode ir uma média aí de 10 a 12. Se conseguir mais, maravilha. Se conseguir menos, a gente melhora na próxima. Agora nessa segunda série a gente vai usar um pouco da isometria. Aumentamos a carga, ela vai diminuir a repetição, porém vai segurar o movimento em cima, para dar tensão, para dar sangue naquele local, tá? Vou procurar não olhar muito para o movimento, para não me desconcentrar, entendeu? Então, vamos devagar. Vambora, Tomazetti. Vai que é tua. Segurou em cima, Tomazetti. Isso. Bem devagar. Subiu rápido, segurou em cima, vai. Isso. Subiu rápido, segurou em cima. Isso, maravilha. Isso aí. Isso aí, segurou em cima, desceu. Segurou em cima, desceu. Até arder. Se tivesse arma na tua cabeça, tu ia fazer quantas mais? Pensa nisso, pensa nisso. Agora a gente repete, ó, gostou. Subiu a adrenalina, deu o tesão. Vamos continuar nessa aqui. De novo, vamos fazer uma normal, controlada. E a quarta série de novo, segurando esse tempinho em cima que dá a liga, tá? Então, agora para finalizar o treino aqui, super série para pernas, meninas. Aproveitem as dicas. Vamos lá, hein? Panturrilhinha no leg press. A panturrilha cresce na flexão, tá? Descer, ela quase não apresenta nenhum... Dentro de alguns estudos que eu pesquisei, estudei, não apresenta muito benefício. Então a gente sempre estica, flexiona a panturrilha, espreme ela e segura um pouco em cima. Esse é o grande segredo da panturrilha. É sempre tensionar o máximo que puder. Claro que a amplitude, quanto mais baixo você fizer a força, melhor. Perfeita. Perfeito o exercício, desculpa. Aqui a gente vai fazer 4 séries, tá? 4 séries de 15 a 20 repetições. Segurando esse tempinho em cima, dando contração gostosa pra hipertrofiar bem legal. Então esse exercício de panturrilha aqui, quem conhece o Arnold fazendo panturrilha com um amigo em cima, panturrilha cavalo, cavalinho, não sei como é que chama, muito bem.
Esse aparelho aqui simula esse exercício, entendeu? Então ela vai botar o pé com uma angulação um pouquinho fechada, com o pé para dentro, e vai botar o corpo bem em V, para o quê? Para esticar todo o tendão que puxa da panturrilha para posterior, que é mais ou menos aquele movimento do Arnold. E sempre um movimento controlado, tá vendo? Subiu a panturrilha, segurou ela em cima, que a panturrilha trabalha dessa forma. A panturrilha é difícil de hipertrofiar, então a gente tem que dar bastante tensão nela. Estica um pouquinho mais a perna. Isso. Assim a gente trabalha esses dois exercícios conjugados não, esses dois exercícios, um atrás do outro, a gente acaba trabalhando todos os músculos, todas as partezinhas da panturrilha. Os gêmeos ficam lindos. Aqui, mais uma vez, serão 4 séries, tá? Totalizando 8 séries para a panturrilha, que é um músculo pequeno, porém difícil de hipertrofia. Mas eu acho que já é suficiente, se você conseguir colocar atenção. Não conseguiu? Volta, filho, faz tudo de novo, que vai hipertrofiar uma hora, tá? Só tu botar a mente, coração, 100%, garra, força, tá? Não aconselho você treinar do lado de uma mulher dessa, vai se desconcentrar, tenho certeza, por isso que eu não tô treinando, tô só falando. Se eu estivesse treinando também ia dar uma merda, entendeu? Ia deixar os pesos cair no chão, ia decepar um dedo, é. Meninas, esse é uma super série, tá? De perna. Aconselho a separar o quadríceps do posterior para treinar, mas caso você treine com a perna 3 vezes na semana, não tem tempo, quer fazer uma super série, essa foi a dica da Fábrica de Monstros, tá? Graciosamente inaugurando aqui o treinamento monstro com o treino feminino com a Natália Tomazetti. Espero que você tenha gostado também, tá? Ó, começou a implicância, tá vendo? Ah, eu vi, pô.